Uepa! Hoje é um dia diferente aqui no canal da Macintosh. Hoje é dia de transcender mentalmente e espiritualmente. Hoje é um dia de aumentar o seu QI, você mesmo que está assistindo. Hoje é dia também de ler os comentários fuedas de caras com fotos de anime. Se você se considera legal e nenhuma mina te quis, pode ter certeza de que você não é tão legal quanto pensa. Iniciamos com essa bela verdade dura de ser aceitos para aqueles caras que dizem: por que será que elas preferem o Zé Droguinha? Talvez, amigo, o problema não esteja nelas, e sim em você. Repense seus atos. Se meu pai comeu minha mãe, por que eu não posso comer a mãe dele? Aí nesse comentário entramos em uma situação delicada. Apesar da sabedoria e de sempre poder justificar uma vingança, eu diria que não compensa nesse caso em si. Aconselharia para essa família uma pausa de comer uns aos outros, até porque canibalismo é crime. Quem gosta de crente é conta bancária de pastor. Esse foi pesado, porém necessário. Uepa! Esse daqui é um pouco diferente, uma menina tinha comentado. O menino com foto de anime depois não sabe porque é corno. Ela tecnicamente está julgando nossos guerreiros da luz de sabedoria triunfante. Aí veio o nosso cavaleiro sábio, utilizando foto de anime no perfil e respondeu: se isso na sua visão dá direito de enganar a pessoa, seu caráter deve ser bem duvidoso. Nosso guerreiro tirou essa senhorita com muita classe. Adolescentes que namoram um mês e agem como se a vida deles juntos tivesse sido um filme é engraçado demais. Esse é o típico amor eterno que dura um mês. Amores líquidos. Agora aqui temos mais um caso de canibalismo. O cara já chega. Queria comer ela. Sete leque. Aí o outro. Quem não? Um haha. Mas aí do nada surge a voz da razão. Alguém que poderia quebrar a Matrix, expondo o que realmente é necessário na vida. E é claro que seria um cara com foto de anime que iria fazer isso. E ele comenta: sexo é um prazer temporário. Queria viver com ela e compartilhar momentos. Extremamente poético. Não sei se vocês notaram até aqui, mas a lucidez reina nos comentários dos caras com foto de anime. Os caras têm uma habilidade incrível, eles poder destrinchar assim, todos os dizeres à humanidade e explicar de uma forma simples para as pessoas não tão evoluídas assim espiritualmente, que são as pessoas que usam foto delas mesmo. Então, os caras com foto de anime conseguem fazer isso com maestria. E para finalizar, temos um comentário extremamente preciso feito no vídeo do Pulado Full, carta aberta para Felipe Neto, que é assim: fez em 14 minutos o que o Nando Moura não fez em 4 anos. Realmente, Nando Moura tentou, mas não conseguiu chegar no nível de perfeição que ficaste esse vídeo do Pulado. Até hoje, aguardamos uma resposta de Felipe Neto, porém acredito que ela nunca vai chegar. Sabe o que é o pior, mano? O pior é que assim, é muito ruim. Tipo, muito ruim. E aí o cara ainda assina lá, Macintosh 1984. Ah, faz sentido. Se curtiu o vídeo e puder dar um like, o Vin Diesel vai agradecer bastante pela sua humildade. Se achou o vídeo poético também, comente pra gente saber. Pode comentar aí, poético. Nós vamos saber que você curtiu o vídeo. Então é só isso. Falou e até a próxima.